Olha isso, pessoal, o carro do Homem-Aranha tá quebrado e ele tá tendo que tentar consertar, mas pelo visto não vai dar certo. E olha ali na frente, parece que o filho dele tá chegando pra falar com ele. Mas espera, o que que ele tá parado logo ali? Ah, conserta, conserta! Papai! Papai, você já arrumou essa lata velha? Ah, filhão, não. O papai tá cansado de ter... Esse força velho, para de menosprezar o que o papai trabalhou pra... filho, olha, essa lata velha está muito ruim mesmo, filho. É isso que eu tô vendo, papai, eu não consigo muito mais, eu já fui fazer xixi, eu já fui brincar com as borboletas. Ah! Ai, calma aí, toma, lata velha. Ai, droga. Papai, você tem que mudar de vida, carro não dá certo. É verdade, filho, papai vai ter que comprar uma moto. Eu estava a fim de comprar uma XRE, alguma coisa assim, mas eu não tenho dinheiro. E eu fiquei sabendo que... acabei de receber uma notificação. Corrida na trilha de moto do Mount Chiliad, valendo um Zentorno. Uau! É isso que eu ia te falar, papai. Eu vi uns caras ali atrás falando sobre essa corrida, mas a gente não tem moto. Ai, mas a gente pode pegar a moto emprestado para tentar apostar essa corrida, vencer, ganhar esse Zentorno, que é um super carro bonitão, e depois a gente devolve a moto pros donos. Papai, papai, é verdade! Eu sei um lugar onde tem um monte de moto aqui, e os rapazes de lá são bem amigáveis. Sério? Yes! Legal! Papai, o que você acha de você parar tudo e começar a praticar caça comigo? Olha aqui, tem um lince ali, ó. Para com isso, filho. Caçar é super errado e eu odeio caçar. E eu também odeio qualquer coisa relacionada à caça. Então, pode entrar no meu veículo, tira isso da mão e vamos indo, filhinho. Yes! Galera, já vai deixando o seu joinha porque essa brincadeira vai ser super divertida. O Homem-Aranha e o seu filho vão fazer uma super trilha de moto e eles vão se divertir pra caramba, assim como eu e você que estamos assistindo esse vídeo. Então bora ver aonde... Ai, caramba, capotou! Essa porcaria, papai! Vamos ver... O bebê aranha ele tá meio lerdo, galera. Vamos ali ver de quem que eles vão pegar essas motos. Filho, tira isso da mão e entra no meu carro. Oh, olha, filho. As motos ali, papai. Não, isso não é moto. Ali, tem uma aqui, ó. Já sei, filho. Papai vai... Calma aí. Opa. Uou. O tio acabou caindo da moto, filho. Pega, pega, pega. Aí sai do carro. Vamos, já peguei uma. Eu tô preso nessa chimbica velha, filho. Calma. Pegou uma moto, filho. Legal, legal. Agora o papai vai ter que pegar outra. Calma. Olha, mulher marcando. Cuidado, cuidado, filho. Caramba, será que eu vou conseguir? Não tem ninguém por aqui. Tem ninguém, tem ninguém. Tem dois caras ali, olha. Aonde? É mesmo, papai. Cuidado, cuidado. Tem que ser muito rápido. Não faz barulho. Deixa eu ver o que eles estão falando. Tá ligado na corrida de moto que vai ter ali no Monte Shield? Eu sei. Eu vou participar. Tá valendo mais Zentorno. Tá valendo Zentorno. Vai ser da hora. Vai ser maneiro. Eu vou descer com a minha moto que tá estacionada ali no canto. E o Johnny tá vindo aqui com uma moto também que é pra neve. Ah, visão, querido. Caramba, filho. Tá, eu vou tentar pegar essa moto pra mim. Calma aí, o papai vai ter que tentar ligar ela aqui. Liga. Aqui. Pá, eu acho que ela ligou. Valeu, irmão! Valeu! Sai do meu pé! Tchau, rapaziada! Vambora, filho! Vem! Mete o pé! Uou, pessoal! Parece que eles pegaram as motos dos rapazes emprestado. Uhul! Yes! Filho, que motos rápidas! Eu achei muito boa! Eu também! A minha tem um prepulsor de terra e ela anda na terra! A minha é muito legal também, só que nós temos que tomar muito cuidado para não batermos, porque moto é muito perigoso. Sim, papai! Uma polícia! Cuidado! Cuidado. A gente não tem um documento dessas motos. Ótimo. Legal. Passamos pela polícia. Yes! Agora nós temos que ir pro Mount Chiliad. Partiu o Mount Chiliad, filho. Enquanto isso, vamos apostar uma corrida até lá em cima. Vamos, papai. Eu vou vencer. Quem vai vencer sou eu, porque eu sei o caminho de cor. Você é adulto, papai. Isso não vale. Aqui. Vamos subir por aqui. Uou! Caramba, meu filho está na minha cola nessa corrida. Eu já estou bem atrás de você. Aqui que começa, ó. Cuidado, filho. Olha, o biker. É aqui que vai começar a corrida. Tá vendo os radares ali? Tô, papai. Uhum. Então vamos lá. É só eu botar o GoPro pra gravar. E deixa eu marcar... vamos marcar lá em cima no Mount Chiliad. Ótimo. Uhum. Vou ligar aqui. Em 3, 2, 1... Vai! Yeah! Olha esse túnel, que legal! Galera, essa corrida vai ser super legal. Ainda mais se o Homem-Aranha conseguir vencer e ganhar o seu carro. Uou, filho! Uhul! Será que nós vamos conseguir marcar o tempo recorde e vencer essa corrida? A gente tem que ganhar o Zentorno, papai! É a nossa vida que tá valendo! Sim! Ai, um homem sem um carro é só um garoto! Que coisa difícil, mas eu consegui fazer! Boa, filho! O que importa é um de nós vencermos! Ai, vai! Mas se eu ganhar, o carro é meu! Não, filho, você vai dar pro papai, não? Claro que não, olha. Ai, filho da mãe, eu vou ter que te passar então, filho. Sai da minha frente. Nada, é que é competição de pai e filho, rapaz. Ai, volta aqui, filho. É, eu vou vencer. Nunca, eu que vou levar o Zentorno pra casa. Ah, vai levar, pai. Na garupa, no passageiro, porque quem vai estar dirigindo sou eu. Ah, se você vencer, eu vou te deixar um mês de castigo. Não, papai, que roubo. Cuidado, filho, você caiu! Você caiu, filho! Ah, voltei! Maldito! Ai, caramba! Vai, Homem-Aranha, sobe! Galera, quem será que vai levar esse carro pra casa? Ai, que doideira! Olha, eu estou a 500 milhas de chegada! Eu tô me divertindo pra caramba! Caraca, eu também, filho. Papai, eu vou pelo caminho alternativo! Ai. Yes! Nossa, tem que tomar muito cuidado pra não cair de cima dessa montanha. Ai, eu caí! Cuidado, filho, você é ruim de roda. Eu tô com uma moto de Harley Davidson, que é pra andar na estrada, e tô vencendo. Yes. Olha só, papai, tô chegando, rapaz. Eu vou chegar na tua cor. Ai, bati na pedra. Galera, o bebê aranha não sabe dirigir porque ele é um bebezinho. Ai, vamos, eu tô chegando. Yeah! Acelera, aranha! Uou! Que aventura épica! Aqui, vamos lá! Tô chegando em cima! Cheguei! Ah, papai! Eu cheguei logo nas suas costas! Eu venci, filho! Papai! Parabéns! Agora você tem que achar o Zentorno! Ele deve estar por aqui em algum lugar. A gente vai ter que procurar o Zentorno. Normalmente ele fica aqui dentro, ó. Dentro desse bondinho. Será que ele vai estar ali, filho? Eu não sei. Vai lá pegar o seu prêmio, campeão. Ah, eu vou lá então. Vou bem devagarinho porque ele deve estar lá dentro. Uhul! Papai, cadê teu carro? Uou! Olha que máquina! Cadê? Uau, papai! Deixa eu entrar, meu papai! Nossa! Galera, comenta embaixo nos comentários uma nota de 0 a 10 para esse carro novo do Homem-Aranha. Bom, eu achei ele muito bonito. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, vai deixando o seu joinha. Até a próxima e tchau, meus amigos!